Em uma aldeia do século passado, onde todos viviam da terra, plantando, colhendo e criando animais, nasceu um jovem, forte e belo, admirado e respeitado pelos homens por sua vontade de trabalhar e seu caráter honesto, e desejado pelas mulheres pela sua simpatia. Ele trabalhava com seu pai na lavoura, arando os campos com uma junta de bois. O sol mal surgia quando o jovem acordava com o cheiro de pão fresco e café que a mãe e a irmã faziam para ele e seu pai começarem o dia. Depois de um farto café da manhã, ele e o pai começavam o dia. Ele adorava sentir o ar fresco da manhã e o cheiro da terra úmida. Quando pisou na terra fria do quintal, o orvalho ainda cintilava nas folhas do pomar. Maçãs, peras, goiabas, laranjas e todas as frutas que a família gostava, fruto do trabalho de anos. Ele vestiu a camisa de linho gasto, amarrou a tira de couro nas botas suradas e foi direto à estrebaria, onde o pai já emparelhava a junta de bois, preparando o arado para o dia. A mãe na varanda sorria, com uma trouxa de roupas limpas, a irmãzinha bocejando, esticando o cobertor fino ao sol. Ele e o pai partiam para o trabalho com a sensação de que estavam fazendo algo para aqueles que amavam. Não tinham e não sentiam o fardo da obrigação. Naquele lar simples, não faltava saúde, alimento nem afeto, mas faltava algo dentro do coração do jovem. Depois de um dia de trabalho, ele ainda tinha forças para correr pelos caminhos de terra, para se exercitar e alongar os músculos. Sentia o vento no rosto, via as montanhas distantes, nunca cansando de se admirar a beleza delas. Nadava na água límpida da cachoeira nos fundos da propriedade. Era ali, mergulhado na corrente fria, que encontrava a paz, mas também onde, sem perceber, alimentava a inquietude do seu coração, lembrando e sonhando com as coisas da cidade. Lembrando dos livros que lia e das conversas que tinha com viajantes. Falavam de cidades imensas, palácios de pedra, salões de baile e luzes de gás. Cada história fazia crescer um vazio na alma, um desejo de mais do que aquelas roças, aquelas montanhas e aquela família podia lhe dar. Ele namorava com a moça mais linda da região, uma moça de cabelos negros e pele alva, e olhos verdes, cuja beleza física só era superada pela beleza de seu coração. Seu amor nascera ainda na infância, se conheciam desde crianças, e o amor dela por ele só cresceu ao longo dos anos. Foi dele o primeiro beijo e foi para ele que ela jurou amor eterno. Na feira da vila, todos cumprimentavam o jovem com respeito. O ferreiro pausava o martelo, o padeiro limpava a farinha das mãos, as moças corriam os dedos pelos vestidos de chita antes de sussurrar seu nome. Foi ali que os olhos do jovem viram pela primeira vez um cavalheiro alto, moreno, cavanhaque bem aparado e roupa fina. Um homem que não parecia pertencer àquele lugar. Instalou-se na maior casa da rua principal, sem nunca falar de sua origem ou da fonte da fortuna que ostentava. Quando o jovem e o pai levaram um saco de fubá para vender na aldeia, em uma surpresa do destino, seus caminhos se cruzaram. O cavalheiro convidou-os para visitar sua casa. Havia lá tapeçarias finas, taças de cristal e um perfume sutil de incenso. Fez-lhe chá, ouviu pacientemente histórias da lavoura, gado e chuvas tardias.
Ele ficou amigo do jovem, o convidando para voltar outras vezes. O jovem começou a frequentar sua casa, voltando várias vezes. Em uma visita, depois de uma longa conversa, no fim voltou-se ao rapaz e perguntou, com voz suave: Diga-me, és feliz? Há algo que te falte? O coração do jovem acelerou. Respondeu com franqueza: Sim. Sentia um sopro vazio, sonhava com as festas da cidade, com a música ecoando em salões cheios de luz, das mulheres bem vestidas e perfumadas, com seus vestidos de seda, com os lugares que lia em livros e não tinha oportunidade de conhecer. Falou das histórias que tinha lhe contado sobre homens de riqueza e poder. O cavalheiro ouviu em silêncio. Depois se levantou, caminhou até uma mesa e dispôs 3 taças de vinho, cada uma reluzindo ao sol que entrava pela cortina. Explicou: faço uma aposta contigo. Uma está envenenada. Quem a beber morre imediatamente. As outras 2 não. Uma traz a morte, as outras 2 riqueza e poder. Você pode se arriscar e tomar envenenada. Então você morre. Se tiver sorte e tomar das outras 2, você sai daqui com um saco com 4 quilos de moedas de ouro. O jovem encostou a mão numa taça, depois noutra, então perguntou: o que ele ganharia com isso? O estranho sorriu com um sorriso enigmático. Disse que era mera aposta sua, um prazer único que ninguém entenderia, e que o jovem só entenderia os termos verdadeiros quando chegasse à velhice. E isso era tudo o que podia lhe contar. Lhe disse que a aposta só valeria se ele guardasse segredo. Ninguém poderia saber. Esse era o único acordo. Deixou-o ali, olhando as taças, e se retirou. Apenas avisou: não precisa ser hoje. Volta quando quiser. O jovem foi para casa, não falou nada com ninguém. Sua mãe notou que ele estava pensativo e estranho. Naquela noite, o sonho do ouro o perseguiu. Viu-se deslizando pelas cidades, com luzes saltando na escuridão, mulheres de cabelos negros e loiros sussurrando e lhe chamando pelo nome, moedas tilintando no bolso. O sono fugiu-lhe. Naquela noite não conseguiu dormir. Na manhã seguinte ele voltou ao casarão, cambaleante de expectativa. O homem o recebeu calmamente. Decisão sem volta, advertiu, pousando o dedo na taça. Sem hesitar, o jovem ergueu o vidro e bebeu. O vinho escorreu quente, com gosto de folhas secas e ferro. Esperou que o golpe do veneno, o ardor da dor, mas nada aconteceu. O cavalheiro sorriu, entregou o saco dourado e guardou as 2 taças restantes. Volta-se aos ares, disse com voz grave. O jovem guardou o saco, parou em casa para entregar parte do ouro ao pai e à mãe, sem nunca explicar como conseguiu. Era parte do acordo. Só garantiu ao pai que era dinheiro honesto, havia ganhado com sua coragem. Beijou a irmã e, sem despedida prolongada, partiu para a vida urbana, deixando uma mãe, uma irmã e uma mulher que lhe amava, chorando pela sua partida. Na cidade alugou um quarto no 2º andar de uma casa, com janelas de sacada. Encheu o armário de camisas sedosas e chapéus de feltro. Visitou a ópera, perdeu-se em salões de baile, rodou o dinheiro em roleta e descarregou a solidão em golpes de vinho e abraços de amantes. As mulheres eram volúveis,
atraentes e sem pudor. Já não guardava lembranças do passado da jovem que conhecera desde criança. Dava ouvidos apenas a sorrisos e promessas falsas. Logo ele se esqueceu da moça de cabelos escuros e olhos verdes que chorava na estação ao vê-lo partir. Em uma noite escura, em meio a uma bebedeira, em uma taverna enfumaçada, uma palavra demais, um olhar torto e uma briga foi formada. E então o jovem foi desafiado para um duelo de pistolas. Quando ele apertou o gatilho pela primeira vez, o corpo de outro jovem ficou estendido no chão. Sentiu uma sensação de vitória em vez de remorso. A sua vida continuou entre jogos, cantorias grosseiras e brindes barulhentos. As visitas à aldeia tornaram-se raras. Um grito no vento trazia lembrança dos risos da irmã, da imagem da mãe preparando o jantar, do trabalho com o pai, mas ele desviava o pensamento. Passava as noites jogando cartas com patifes, fumando e bebendo, enquanto falavam grosserias. Outras passava com amantes e dormia boa parte do dia. A notícia da morte da mãe chegou-lhe por carta, selada. Ele dobrou o papel, sem lágrimas. Pouco restava do jovem, trabalhador e decente que um dia fora. Meses depois o pai também partiu, apagando o elo com a terra. Naquele momento, em vez de pesar, ele ergueu um copo no bar e bebeu até cair. Um dia o ouro acabou. As vozes amigas sumiram, as amantes partiram para outros braços, restou-lhe o gosto amargo do ressentimento. O corpo antes esguio e forte afundou no álcool. O rosto marcado de rugas prematuras tornou-se uma sombra do homem que já não era mais. Já não tinha mais pais, a irmã havia vendido a propriedade e partido, e ele já não tinha mais notícias dela. Era velho demais para trabalhar e já não tinha mais forças. Foi então que lembrou das taças guardadas pelo misterioso anfitrião. Quase sem forças, retornou à aldeia que não visitava havia décadas. O casarão agora o convidara para entrar. Parecia suspirar. As janelas estavam fechadas e o ar cheirava a incenso. No hall surgiu o homem alto, a pele esticada e firme, como se o tempo para ele não havia chegado. Colocou-lhe outras 2 taças na mão. Prove outra vez, se ousa, murmurou. O velho bebeu, nada sentiu. Achou que a sorte lhe tinha sorrido mais uma vez. Recebeu mais um saco de ouro e partiu cambaleante de volta à cidade, repetindo o ciclo de vícios, jogos em bares escuros. Mais 20 anos se passaram. Ele se tornara um bêbado de bar em bar, um vulto triste na madrugada. Já não tinha olhar firme, tremia ao andar, chorava silencioso por noites afora, sufocado por lembranças que teimavam em surgir em pesadelos. O abraço terno da irmã, o riso da mãe, o calor do lar. Não tinha filhos, não criara legado. Pensou em morrer de fome. Mas a boemia lhe punha mais taças na mão. Então lembrou que restava uma última taça. Numa tarde nublada, ele voltou ao casarão. As tábuas rangiam sob seus pés lentos. O homem surgiu imóvel, guardando o cálice final. Com esforço, o velho ergueu o vidro e bebeu. O vinho deslizou suave pela primeira vez. Ele não sentiu nada. Então ele percebeu que nunca houve veneno. Então o estranho afastou-o.
a sua máscara e revelou suas verdadeiras feições antigas, olhos de brasas e lábios curvados em sorriso cruel. Então lhe falou: eu nunca quis a tua morte. Não havia veneno em taça alguma. Apenas queria afastar-te de tudo que era bom, da família, do amor, da saúde e dos propósitos que Deus te dera. Meu nome é Lúcifer. A aposta que fiz contigo já fiz com muitos homens ao longo dos séculos. Naquele instante, o velho sentiu um colapso de memórias, viu o pomar em flor, o barulho da enxada do pai, o canto da irmã na cozinha, o frescor da cachoeira em que nadara na juventude, viu o rosto da moça de olhos verdes que ele abandonou, o abraço protetor da mãe, a mão calejada do pai, guiando-o no arado, viu o futuro que poderia ter, esposa fiel, filhos sorridentes, velhice cercada de amigos, e sentiu com o peso de 1 tonelada a vergonha e o remorso esmagar seu peito. Num suspiro fraco, a alma se desgarrou do corpo, deixando-o inerte no assoalho. Lúcifer ergueu a taça, brindou com um aceno gélido e, sem pressa, afastou-se pelas sombras do casarão. Lá fora, o vento levou a lenda do jovem das 3 taças, ao soprar do vento e das árvores. Você tome cuidado com sonhos trocados por ilusões, pois o diabo sempre sorri antes de beber nossa alma.